Vocês acreditam que 80% das pessoas que assistem o canal da Compostar não são inscritas? É isso mesmo que você ouviu, 80% das pessoas. Então eu tô aqui para pedir uma coisa para vocês, que se você gosta e vê o conteúdo, por favor, se inscreva, tá? E deixa o like nos vídeos, porque o canal tá muito flopado e isso, sinceramente, desanima um pouco, sabe? Então, eu vou lá jantar e fiquem com o vídeo. Tá muito bom mesmo e vocês vão gostar. E se inscrevam no canal, tá? Tchauzinho. Thank you.